Hoje nós estamos em uma das cidades mais icônicas da Itália, aonde sequer pode passar carro, e eu diria que não pode passar nem de bicicleta, e onde as entregas é feita de barco. Nessa altura do campeonato, você deve saber que eu estou falando de Veneza, mas o que você não sabe é que existe vários pontos de Veneza que não é turístico e que poucas pessoas vão, e que a gente vai mostrar pra vocês. E pra fazer esse vídeo, nós encontramos dois italianos no Airbnb que a gente ficou, arrastou eles pra cá pra eles mostrar os pontos mais secretos dessa cidade. Então a gente vai fazer a nossa primeira impressão, não como um turista, mas como um italiano, e vamos mostrar tudinho pra vocês. Eu só vou pedir pra que você se inscreva no canal se você não é inscrito, deixa o like se você esqueceu do like, porque esse vídeo vai estar recheado de coisas interessantíssimas que provavelmente você sequer sabia. Começar mostrando para vocês o lado turístico, para vocês entenderem que a gente vai mostrar pontos que sequer é conhecido aqui. Para você ter uma ideia, assim é um ponto turístico em Veneza. Essa é uma das pontes mais famosas, que tem uma das vistas também mais bonitas aqui de Veneza. Acabei de ser atropelado aqui, o cara acabou de atropelar o meu pé com uma rodinha de um carrinho e quebrou minha unha, provavelmente. Bom, vocês já entenderam como que é uma zona turística, e eu juro mesmo que minha unha deve ter acabado de ser quebrada, porque esse cara aqui, ó, com um carrinho, acabou de me atropelar e meu dedo tá doendo, produção. Bom, isso é Veneza pelo lado turístico. E agora a gente vai começar a mostrar pra vocês como que é a vida verdadeira italiana dentro desse lugarzinho muito icônico. Mano, tem muita coisa aqui maluca. E pra conhecer as partes mais escondidas aqui de Veneza, eu estou com o Antônio. Bom dia. E a Flávia. A Flávia fala um pouco de português e o Antônio fala italiano e inglês. Então a gente tá fazendo o quê? Misturando todas as línguas nesse vídeo. E esse vídeo vai ser meio trilingual, onde a gente vai falar italiano, inglês e português. And you can speak Italian. You can say this in Italian. Ciao a tutti. Siamo Flavia e Antonio. Siamo qui per mostrare ai nostri nuovi amici Venezia e le parti appunto più nascoste. Speriamo che gli piaccia quello che gli facciamo vedere. Confermo tutto, e tra poco li portiamo a mangiare qualcosa di tipico che si trova solo nei posti precisi che conosciamo noi a Venezia. Oh, io non intendo perfetto italiano, ma lui falou mangiare, mangiare è comer, e comer è comigo mesmo. Gostei, vamos lá. A dopo. Bom, ele já tirou a gente da área central turística e a gente tá entrando em lugares que a produção ama. Becos. E ele, olha lá, ele tá guiando a gente pro beco, que tá me dando até... Olha isso aqui, Busan, isso aqui já parece que nós tá em outra cidade. E olha como não tem ninguém. É, já não tem mais pessoas aqui. E aqui a gente chegou em um lugarzinho maravilhoso. What is this? This is cepa, questo è cepa. Cepa, che è cepa? È una piccola trattoria, cicchetteria italiana, veneziana, dove si mangia molto bene. Cibo tipico di Venezia, portate veloci. Piccoli assaggi. Assaggi. E buon vino. Ottimo vino. Como eu sou um ótimo trilingue, eu vou explicar pra vocês. Isso aqui é um barzinho, praticamente. Qual que seria o nome, produção, que a gente usaria? Eu não sei. Belisquinhos. E aí vai ter vinho bom, comidinhas, e é onde você come, que é interessante. Que você come basicamente aqui, ó. É que você meio que fica em pezinho aqui, ó. We can eat like here, right? Para manjar. Aqui, ó. Sim, sim. Olha só que maravilha. E aí é muito pequenininho. E geralmente o que eles estão falando é que quem vem aqui são os moradores locais. Você vai ver que não tem turismo nenhum aqui dentro. A gente pediu aqui os nossos tiquetes, que eu acho que é assim que fala. E é um conceito muito diferente pra gente, porque é o seguinte, produção, olha aqui. Isso aqui seria pequenas porções pra você ir no bar e tomar. Por exemplo, aqui a gente tem uma garrafinha de prosecco e a gente tem uma garrafinha de vinho branco. E segundo o que ele tava me explicando aqui, vinho branco você toma quando você come peixes, e o prosecco também. Mas o prosecco é meio que uma entrada. Depois o vinho branco, se você come peixe, você come carne vermelha, vinho vermelho. Vocês já, vinho vermelho. Eu acho que vocês sabem melhor do que eu. Tinto, exato, são tintado. É o seguinte, o tiquete é como se fosse a nossa porção no bar. Sabe quando a gente vai no bar e pede um salgado? Seria basicamente o nosso salgado, só que olha a diferença desse salgado, produção. O salgado deles é uma pasta, e você percebe que não é almoço, que é uma vasilhinha. A produção tem risoto, aí a gente vai ter um flan de aspargos, e a gente vai ter um pão. This is bread, right?
a bread... Polenta. Ah, polenta. Com lula, que chama... Como é que é lula? Sepia. Sepia. Então tem sepia... Ou sepa em veneziano. Em veneziano, sepa, senão... Sepia. Sepia. Ah, e aí a gente tem dois vinhos e agora estou aprendendo a viver como real italiano aqui. Sim, e aí o que acontece? Você faz isso aqui, come aqui, bebe aqui, paga e vai pra outro lugar e faz tudo de novo. Só que você não pode pedir tanta comida assim, entendeu? Você tem que pedir, tipo, vamos supor, aqui a gente pediu uma pasta, no outro a gente vai pedir a lula, no outro a gente vai pedir outro e continuar bebendo e viver uma vida italiana de bebeções e comelências. E a gente vai começar experimentando talvez um dos mais diferentes, na minha opinião, que seria o belisco mais diferente pra mim, né? Porque fancy. Eu não iria... É, e aqui não é fancy, porque olha só, a gente pega um prosecco, toma num copo descartável, meu irmão. Então aqui é um negócio que ela tava explicando. I lavoratori che lavorano in zona vengono qui, mangiano un piatto veloce, in velocità, un piattino così, mangiano e dopo ritornano al lavoro. Gesticola come un'italiana. Pranzo veloce, sì. É bem gostoso, mas muito diferente de tudo que eu já comi assim pra ser um belisco, por opção. E ela tava explicando, vocês entenderam, né? Os trabalhadores vêm aqui pra comer uma coisa rápida. Pensa que seria então um fast food italiano? Fast food chique? Não, o conceito de um fast food. Comida rápida, vai embora, bebe alguma coisa e tchau. É, chique, mas não é chique? Então, chique, mais acessível, talvez? É um chique que não é fast food real, mas é barato como um fast food real. É isso. É, eu gostei disso aqui. Eu vou experimentar os meus, porque eu tenho um risotinho aqui e um flan de aspargo, gente. Muito diferente. Grazie, tchau. Pagamos aqui a conta. Deixa eu mostrar aqui que a gente tomou vinho, tomou um monte de coisa. Gastamos 47, mas é que a gente levou, comprou muita coisa, comeu 4 pessoas. E a gente pediu bom. Meio que de tudo aqui. Foi. Boa experiência local, hein? Calma aí. Bom, agora que a gente comeu muito bem e teve uma experiência muito típica, a gente tá andando nos becos aqui, ó. É difícil até de... Ó, eu consigo abrir minhas pernas aqui, de tão pequeno que são esses becos aqui em Veneza. Mas você percebe que tem pouca gente aqui. E aí, do nada, você sai do beco, ó, e entra na zona turística de novo. Mas pra você sair da zona turística, você teria que entrar no beco que você acharia que talvez nem é uma entrada. E outra coisa que vocês viram falando no começo do vídeo é que não tem carro nem bicicleta. E você pode olhar aqui ao redor, você vai notar que o único meio de se locomover é andando ou um dos mais interessantes de Veneza, que talvez você até saiba. Que são através desses barquinhos. Mas esses barquinhos aqui, ele vai te levar pra fazer meio que um passeio da cidade. Mas o mais louco é que tem táxi. Isso mesmo, táxis que vai navegando pela cidade e que você, por exemplo, ó, naquela regiãozinha ali, você tem que entrar de barco. E aí tem moradores, ó. Isso aqui são moradores, isso aqui são pessoas que estão passeando. E aí você vai encontrar táxis, você também vai encontrar barquinhos que fazem os deliveries. Tipo, o Amazon Prime, meu irmão, não vem aqui de carro, ele vem de barco. E esse aqui é o barquinho que passa para fazer as entregas, olha que louco. E aqui a gente consegue enxergar parte da verdadeira Veneza. E olha só, se você olhar aquela ponte lá no cantão, é onde já passando todos os turistas. E poucos turistas entram aqui. E nenhum turista entra onde? Nesses becos aqui, ó. Porque aqui vivem os verdadeiros venezianos. E aqui nos becos, as pessoas vivem aqui. Então aqui são onde realmente os moradores moram. E aonde nenhum turista vai entrar. Então eu tô invadindo aqui, ó, a porta da casa das pessoas. Olha só, isso aqui é tipo uma vilazinha que você consegue ver as roupinhas no varal. E as pessoas vivem aqui, nessa região. Então essa é uma área que o turista jamais vai explorar, que é esses bequinhos e a parte de onde realmente moram os moradores. E tem uma outra coisa que eu acho muito interessante aqui, que é o fato de muitas das vezes para você acessar aquelas regiões, você acessa de barco. Olha só, aqui você pode, tanto é que você vai ver vários barquinhos parados. Você consegue acessar essas regiões de barco, ou você consegue atravessar essas pontinhas e entrar para dentro desses vilarejozinhos aqui, aonde as pessoas vivem. Mas tem várias portas, inclusive, que tem campainhas aonde tá o barco. Então você literalmente pararia o barco aqui, tocaria a campainha e entraria do barco pra casa. Tanto é que você vai ver umas escadinhas aqui, assim, ó. Isso é muito louco, velho. Olha como é que o pronto-socorro chega dentro da cidade. Ambulância. Essa é a ambulância de Veneza? Olha como é que é a ambulância aqui em Veneza e eu vi eles levando a senhorinha. Então, literalmente, eles vêm aqui, param, já que não conseguem entrar nenhum
carro, eles param aqui, levaram a senhorinha que morava num beco daqueles ali. Eu cheguei até a gravar, mas eu gravei errado e eu não consegui mostrar pra vocês. Então, olha que loucura que é isso, gente. É muito louco. E uma coisa muito louca que ela tava explicando pra gente é que quando... Ah, you can say it. Itália? Okay. Quando c'è purtroppo un morto, qui si chiamano pompe funebri, c'è una barca che prende il bara e la porta al cimitero con la barca. Olha que louco, o carro funerário aqui é completamente diferente do resto do mundo. O carro funerário ele pega no barco e deixa até o cemitério de barco. Loucura! They have a cemetery here, inside of Venice. On an island. On that side, in questa parte. Perdão. Então, o cemitério fica numa ilha daqui. Gente, que loucura! How big is the island? I don't know. A ilha deve ser razoavelmente grande, né, pra caber muita gente. Interessante. E o que o Antônio tava falando pra gente é uma coisa que é muito fato. Você sai das ruas principais e aí você começa a entender de fato como que a cidade funciona. E é muito mais vazio. E aqui, de fato, você vai encontrar as coisas típicas da cidade, ao invés de olhar só os pontos mais turísticos. Uma coisa que ele tinha me falado é que aqui você vai conseguir ver até pontos mais bonitos do que os turísticos, sem muita gente. Então já serve como uma bela dica. E os becos que a produção ama aqui, ó. Estamos caminhando aqui pelas ruinhas, não ruinhas, ruazinhas não turísticas, gente, é o vinho, é o prosecco. E aqui, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Nós tivemos a confirmação desses dois italianos maravilhosos que, se você ver um menu cheio de foto de comida, realmente não é um lugar italiano tradicional, típico, com realmente boa comida. A ideia é sempre procurar restaurantes como esses que a gente tá passando agora, totalmente fora da zona turística, que vai ter um menu assim, muito simples, com poucas coisas escritas e sem foto nenhuma. Aí a gente vai andando pelos lugares locais e a gente vai vendo a vida acontecendo de uma forma muito natural aqui em Veneza. Olha isso, gente. Eles trabalham com construção, obviamente, como vocês podem ver. E é tudo no barquinho. Que maluco isso. Essa é a beleza de você caminhar em lugares menos turísticos. Você vê a vida real acontecendo. A gente chegou numa parte de Veneza que ela é muito histórica, mas como você pode ver, pouco turística. E você pode ver aqui onde está a minha mão aqui, alguns judeus. E eu vou até deixar ela explicar essa parte aqui, porque é uma parte extremamente interessante. Bom, vou deixar ele explicar aqui agora. Você entende português um pouco também, né? Sim, sim, sim. É que eu tô gastando inglês, italiano, eu tô cansado. Você tava explicando que aqui é o gueto hebraico. Uhum. De Veneza, é o gueto de Veneza. Sim, sim, o mais antigo da Europa. O gueto mais antigo da Europa. E eu muito louco que essa palavra teve origem aqui em Veneza. Gueto. Pode falar em italiano se quiser também, tá? Ok. Você okay, pode falar em português, italiano, inglês. Melhor. Era dove gettavano il ferro. E da lì la parola ghetto e quindi ghetto. É onde jogavam os ferros, jogavam aqui, e aí eles colocavam os judeus no mesmo lugar que jogavam os ferros, que era meio que um lixão da época, e os judeus eles ficavam trancados aqui, é isso? Eles ficavam presos aqui, os judeus? Sim, pra não te fechavam na... As portas, né? Não sei como dizer. À noite, assim, essa parte que a gente tá, eles fechavam tudo à noite para que os judeus não pudessem sair daqui. Então eles ficavam presos aqui dentro dessa área e eles não podiam sair para fora, porque eles estavam... Por que que eles estavam presos? Porque era uma minoria de gente que... Ah, era uma minoria... Estava confinada. Confinada, sim, eram... Estavam presos mesmo. Sim, presos, que era uma minoria perseguida. E é uma parte da história de Veneza que pouca gente sabe, eu né? Mesmo não sabia, não exato. Fazia ideia. E é muito não turístico, mesmo fazendo parte da história da cidade. E é bem bonitinho, e o Antônio tava falando que aqui é o seu lugar favorito aqui, Antônio? Sim, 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 questo é o meu posto favorito, meu lugar favorito, porque si sta bene. C'è poca gente, si respira l'aria di Venezia originale. Non fedo das pessoas. Bravo. Esatto. E ci sono pochi turisti. Sì, ah, sì. Isso è meraviglioso. E aqui tem comida, tem tudo aqui. Tem tudo aqui. Tudo. Ai, que maravilha. Vamos conhecer essa parte aqui agora também. Agora, eu vou falar uma coisa pra vocês, tá? A gente conheceu o Antônio e a Flávia num booking que a gente pegou. Então, isso aqui, de forma nenhuma, é um patrocínio. Mas eu vou te falar que o Flávio... O
Flávio, o Antônio e a Flávia são os melhores hosts que a gente já teve viajando pelo mundo. E a gente ficou no booking deles e eles voluntariamente falaram que queria levar a gente pra conhecer Veneza, mesmo sem saber de absolutamente nada sobre a gente. Então eu quero até recomendar o lugar deles, eu vou deixar até o link do booking caso você queira conhecer Veneza. É uma cidadezinha que fica bem perto de Veneza e você pode ficar lá por um preço muito mais acessível, café da manhã incluso. E juro, não, isso aqui não é patrocínio de forma alguma, até o almoço pra gente eu paguei, porque, cara, almoço não, né, as tiquetes, porque eles são as melhores pessoas que eu encontrei na Itália e quebrou qualquer estereótipo negativo que poderia ter na minha mente de italianos. Eles conseguiram quebrar isso, são pessoas maravilhosas e eu acho que é isso que me faz gostar de viajar cada vez mais. Que você consegue ver os canais de Veneza verdadeiros, com muitas roupas no varal. Olha só isso aqui. Mas isso aqui é a verdadeira vida de Veneza. Você percebe que essa região aqui é onde moravam os judeus e moram até hoje os judeus. É uma região bem residencial, vamos dizer assim. A vida verdadeira de Veneza você poderia encontrar nessas regiões. E de novo, compara com o começo do vídeo que você vai entender que realmente Veneza é uma cidade muito cheia. Mas quando a gente está falando de ir nas regiões certas e ver a vida de verdade, você percebe, ó, os moradores passando para ir para casa e você consegue comer coisas verdadeiras, gostosas, viver uma vida verdadeira italiana sem precisar passar por lugares turísticos que, na verdade, não mostra muito da vida local, sabe? Eu acho que isso é maravilhoso também. Por isso que eu criei esses vídeos para vocês e tento me enfiar em todos os tipos de lugares possíveis para mostrar para vocês a verdadeira vida e para que o turismo não seja aquele negócio de superficial, sabe? Eu quero mostrar todos os lados possíveis dos lugares e compartilhar isso com vocês e espero que vocês estejam gostando, né? Porque eu amo vocês demais, sério. Louco que mesmo nos restaurantes aqui, você não vai ver as pessoas, tanto é que, ó, o tanto de patinete de criança. Você não vai ver as pessoas falando outro idioma a não ser italiano, porque aqui são as regiões que os moradores vêm conhecer. E isso é sensacional, isso aqui é fantástico. Agora, uma coisa que é muito comum aqui na Itália, seja em Veneza ou seja em qualquer lugar, é a quantidade de roupa no varal que tem. O pessoal gosta de uma roupinha no varal, viu? Achei que nós amava roupinha no varal, mas eles são os campeões das roupas no varal. Como a gente estava explicando para vocês, aqui é meio que o gueto de Veneza e a origem da palavra veio porque é onde ficavam os judeus. E uma coisa muito louca que ela tava me mostrando é que aqui tem meio que uns memoriais. Tá vendo essa plaquinha aqui? Aqui tem aqui, ó, Bruno Basso. Ele morava nessa casa e ele foi morto no Auschwitz. Olha só que louco isso aqui. Então ele foi morto em 1945, na época dos nazis, e ele morava nessa casa aqui. Então olha a quantidade de história que carrega essa pequena vilazinha e esse pequeno beco. E aqui você percebe mesmo que tem essa ideia de gueto, né? Você percebe que são lugares que, mesmo sendo numa cidade muito antiga, parece que é uma região mais pobre, vamos colocar assim, né? Isso fica meio explícito. E que até hoje vivem vários judeus aqui. Esse povo que tá atrás de mim aqui, eles são judeus, então os judeus vivem aqui até hoje. Isso é muito louco. E o louco é que quando você sai dos becos, olha o beco, gente. O beco, você não tá entendendo. Eu bato minha cabeça aqui. Quando você sai dos becos, você entra na Veneza que talvez você já tenha visto na sua vida, que é essa Veneza aqui, que é a Veneza mais turística, vamos falar assim, inclusive onde as pessoas ficam nas pontes para tirar as fotos. Mas vocês viram tantos lugares que a gente passou e mostrou para vocês que não tinha essa quantidade de gente, que não tinha muito turista e tava aqui tão bonito quanto aqui. Isso é o bom de você conhecer locais que vem aqui com uma certa frequência e que conhecem tudo aqui. Inclusive, ele falou que agora é o momento perfeito pra gente tirar uma foto num cenário mais lindo. Ah, então agora tem até horas certas pra você tirar uma foto. Sabe aquelas fotos que você vê sem ninguém? Tem hora certa pra isso. Ou você pode ir nos canais escondidos e tirar sua foto lá, porque lá não vai ter pessoas e você ainda vai estar mostrando mais de Veneza do que talvez o povo turístico acha que é. Isso é maravilhoso. A gente veio aqui na estação porque essa é uma das únicas formas de chegar até Veneza, já que carro não entra aqui. Então você vem até de trem e de trem você explora basicamente de barco, que a gente também vai mostrar pra vocês isso. E porque também eles têm que ir embora, então a gente vai comer um dos gelatos, que ele tá falando que é uma das redes de gelatos melhores aqui da Itália. Ele falou por rede, né? Por ser rede, é uma das melhores. Então a gente tá pedindo alguns gelatos ali maravilhosos agora pra eles ir embora e pra gente explorar um lado turístico, talvez. Ou vamos pegar um barcão, produção, e andar por aí? Acho que a experiência vai ser válida. Vou mostrar todos os lados de Veneza possível pra vocês. Uma das dicas que a gente vai dar pra você, que é uma dica dos italianos também, é o seguinte: toda vez que você encontrar um gelato, que é uma montanhona, sabe aquela montanhona gelato? Não é o original, o bom, o maravilhoso. O maravilhoso, ele fica assim, ó, escondido. Como tudo que é bom na vida fica escondido. Quem você acha que a produção não aparece? Ela é maravilhosa. Ah, te amo. Garantiu da noite hoje, meu amigo.
E esse é um gelato original que eles me mostraram. Eles estão olhando qual estação que eles vão ter que pegar aqui. E esse aqui é o original. Olha só a cremosidade disso aqui, meu amigo. Tem que ter comidas no vídeo. E eu pedi igual o dele, ó. Pode ver que eu copiei ele, ó. It's the same. It's the same one. Que eu copiei o italiano, né? Se ele pediu, eu vou pedir igual, porque eu agora sou italiano por um dia. Tchau! Bom, o Antônio e a Flávia tiveram que ir embora e agora chegou o momento da gente andar nos barcos no canal de Veneza. E eu não sei nem pra onde eu tô indo, porque eu tentei conversar com o cara que me vendeu os tickets e eu tive a conversação mais esquisita de toda a minha vida. Eu cheguei, ele ficou olhando pra minha cara, juro, um minuto direto, e ele ficou lá, mano, parado. E aí eu conversei com ele, ele não me respondia, ele ficava parado, então eu nem sei. Eu peguei os tickets e a gente vai tentar encontrar o barco agora. Eu acho que ele acabou de voltar da pausa, que é a siesta, né? Que a gente fala na Espanha lá, que a gente aprendeu que fala na Espanha. Eu acho que tá mais sonolento ainda. É, ou ele usou alguma coisa que deixa a gente mais letárgico. Que essa é a minha segunda opção, que eu tenho certeza que ele fez isso. Mas a produção tentou optar pra falar pra vocês uma história mais bonita. A verdade é que ele fumou um baseadão e ele tava muito louco. Essa é a verdade. E agora a gente vai tentar achar aqui, porque ele não conseguiu explicar muito bem pra gente, não. Ele falou assim, 2B. Bola, B de banana. B de banana e tchau. Desse jeito. E eu falei, tchau, obrigado. É nóis, vou tentar achar aqui agora. Bom, a gente achou a nossa estação de ônibus marítimo. Tem uns táxis também ali, aquilo ali é táxi. Isso aqui é um ônibus, que é mais barato que o táxi. Tem essa estação aqui, ó, que ela tá completamente cheia. E essa daqui que a gente entrou. Essa daqui tá muito mais vazia. E o louco é que eu não sei porque que tá vazia. E eu não sei porque aquela ali tá tão cheia. Talvez a gente esteja indo pra um caminho completamente errado, só que o importante mesmo é mostrar pra vocês e vocês vão descobrir com a gente pra onde isso aqui tá indo e pra onde a gente vai aqui em Veneza. Ó, aquilo é táxi, isso aqui é o caixa de deliveries e coisa de... Ah, isso aqui é o carro da construção, isso aqui é a caminhonete de construção daqui de Veneza. E aí daqui a pouco chega o ônibus tá chegando ali, ó. E assim é o ônibus flutuante em Veneza. Basicamente a gente tá no ônibus, né? Que aqui não tem carro, ônibus, verdade, muito cheio. Então, pra trás tá vazio, pra trás tá tranquilo. Mostra pra frente. Ó, tanto de galera saindo aqui agora, o tanto de cabecinhas saindo. É muita gente nesse ônibus, meu Deus do céu. Produção, vamos nessa? A gente vai sair aqui? Na verdade, a gente não vai sair daqui não, produção. Agora que esvaziou, o ônibus não vai sair? Ou será que tem que sair todo mundo nessa estação? Tá, eu acho que... Não, tem gente sentada pra ficar? Se pessoas ficarem aqui, eu vou ficar aqui pra sentar na janela e ver a vista. Se eu tiver que sair, eu saio também, né? Mas eu acho que tem gente entrando, produção, então a gente pode ficar. Vamos sentar, então? Vamos sentar, vamos achar aqui uma janelinha pra mostrar pra vocês ali, ó. Aqui, ó. Maravilha, agora a gente vai ver a cidade e mostrar pra vocês. O ônibus deu uma esvaziada. E aqui você vai conseguir ver mais da cidade, ó. Talvez é a vista do ônibus mais bonita que eu já fui, hein? E o ônibus mais diferente de um ônibus tradicional também. Ah, completamente diferente. Os táxis é mais chique, né? Aqui, táxi aqui é um negócio bem chique. Olha os taxãos lá, ó. Ali é tudo táxi, ó. Táxi. Ah, é muito mais chique o táxi. Da próxima vez eu junto dinheiro pra pagar um táxi. Um Uber. Ó, o Uber marítimo. Bom, e a gente saiu aqui pra fora pra mostrar pra vocês a vista de como que é esse ônibus marítimo. Eu amei a ideia do ônibus. Ônibus marítimo. Produção, a gente gastou R$9,50 por pessoa pra dar esse rolê aqui de ônibus. Que é um ônibus talvez mais caro que eu já andei em toda a minha vida também, né? Vamos ver ambos e convenhamos. Mas com uma vista super legal e você poderia pagar o ônibus seu e o da sua produção, ou do seu amigo, ou da sua amiga, só se... Ó, tem que ter uma cuidado com o ônibus aqui, ele é meio Titanic, viu? Tem que ter equilíbrio. Tem que ter equilíbrio. Você pode pagar usando o seu cartão Nomad. O cartão Nomad é aceito aqui, você consegue ganhar até $20 de cashback, consegue parcelar a compra. É uma conta americana que sabe os seus documentos do Brasil, consegue fazer investimento em dólar, você não tem custo nenhum e a conta que a gente usa. Pode usar essa conta que você vai ter vários benefícios, inclusive do parcelamento agora que eles vão lançar. Já o BA já até lançou e ainda tem o cashback, que é $20 que você consegue ganhar de cashback. Então isso é maravilhoso, então. Onde você está saindo da cidade, tá? Será? Olha aqui. Ei. Você está saindo de Veneza. Não. Você está saindo de Veneza. Estamos indo para uma outra parte de Veneza. Eu acho que essa outra parte, se vocês gostarem muito desse vídeo, a gente pode continuar fazendo vídeo aqui. Senão, esse vídeo vai se encerrar agora. Tchau. É isso.